A atriz Bruna Marquezine apareceu toda bem produzida no tapete vermelho de Cannes, na França, na última sexta-feira, 11 de maio, e chamou a atenção de todos ao aparecer com um colar avaliado em 3 milhões de reais. Que coisa! Mas no ar em Segundo Sol, Deborah Secco relembra a traição, e diz que tem preguiça de fazer sexo. Quem estava ao lado da namorada de Neymar foi Isabel Goulart. Acompanhada pelo youtuber Matheus Mazafera, elas chegaram na festa arrasando. A modelo colocou suas joias, que vieram no carro de trás com seguranças. O motivo de tudo isso? Só o par de brincos usado custava 2 milhões de euros, cerca de 8 milhões de reais. Já Bruna Marquezine, como informado, deu o que falar com seu colar luxuoso. A Isabel brincou dizendo que no colar tinha um triplex e uma casa de praia, enquanto Bruna completou brincando: isso aqui é para pagar a faculdade dos meus filhos, está tudo aqui. Vai todo mundo para Harvard. A atriz ainda fingiu que daria seu anel a Mazafera, e quando segurança pareceu ter ficado atento com a movimentação, Bruna disse: eu acho engraçado demais, que não é um segurança para mim, é para as joias. De acordo com informações da revista Vogue, a joia foi criada em 2012, e é inspirada no romance da Disney A Bela e a Fera, além de ter mais de 1000 pedras preciosas de 372 quilates. Ainda de acordo com a publicação, a namorada de Neymar usou um vestido preto com uma super fenda, roubando todos os olhares do evento. Vale destacar que o evento que a morena compareceu era da grife de joias Chopard. Enquanto Bruna Marquezine trabalha no Brasil, atuando na novela Deus Salve o Rei, da Globo, Neymar, seu noivo, joga pelo time Paris Saint-Germain na França, e isso faz com que ela se sinta sozinha por aqui. Nas redes sociais, a morena está sempre se lamentando quando ele não está por perto, e nesta quinta-feira, 10, compartilhou uma foto com o jogador, dizendo que sente muito a falta que ele faz. É sempre meu número TBT favorito. Sinto sua falta, @NeymarGer, escreveu na legenda da foto no Stories. A imagem é do baile da Anfar. Assim que a novela acabar, a atriz partirá imediatamente para a Europa. Ao TV Fama, ela desmente os recentes boatos e contou que não vai se mudar de vez, mas apenas passará as suas férias ao lado do amado. Não estou planejando uma mudança para Paris, assegurou. Eu acho que é um pouco óbvio que, eu de férias, ele morando em outro país, eu vá ao encontro dele, completou Bruna, ao contrário dos rumores de que estaria prestes a romper o contrato com a Globo,